sleeping by my side. What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Oi, minha gente, tudo bem aí com vocês? Como vocês estão? Espero que você aí do outro lado esteja bem. Eu, minha família aqui, gente, estamos todos bem, graças aí à bondade de Deus, né? Que a bondade, a alegria, a paz, a misericórdia que vem aí de nosso Senhor Jesus Cristo se faça presente na nossa vida, né? Que Ele nos abençoe aí nessa nova semana. Hoje é segunda-feira, esse vídeo vai para vocês aí amanhã, terça-feira. Que seja uma semana muito abençoada, que todos nós estejamos aí debaixo da bênção, da misericórdia e da proteção de Deus, né? Gente, hoje é segunda-feira e o que eu vou fazer, gente? Vou lá para casa da minha mãe. Eu sempre gosto de tirar um dia da semana aonde tá mais sossegado as coisas aqui para mim e ir lá, gente, passar o dia todinho com meu pai e com a minha mãe. Eu gosto de tirar um dia assim da semana porque eu consigo aproveitar mais, consigo passar mais tempo com eles, consigo bater aquele papo gostoso lá com a minha mãe, que eu amo, né, conversar. Minha mãe, ela é muito boa de assunto, gente. Então, é uma delícia conversar com ela. Meu pai também, né? Meu pai tem muitas histórias para contar, sabe? É muito gostoso conversar com ele. E então, eu vou ir lá hoje, gente, passar o dia com eles. E vou gravar um pouquinho aí para vocês. Sei que vocês gostam muito, né? Dos vídeos que eu gravo com ela. Então, né? Eu vou gravar. Espero muito que vocês gostem aí de acompanhar mais um pouquinho. Lembra de deixar aquele like aí no vídeo pra gente, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e compartilhar com aquela pessoa que achar, que você achar aí que vai gostar, tá bom? Segunda-feira por aqui, gente. Olha aí como que tá a nossa segunda-feira, ensolarada. Os passarinhos, gente, estão em festa aqui nas toceiras de bambu hoje. Nossa, como eles estão alegres e cantando, viu? Muito lindo o canto deles, né? Alegra o dia mais ainda. Olha aí, céu azul. Agora o sol esquentou, sabe? Mas de manhãzinha tem feito um friozinho já, sabe? Já tá bem friinha. Eu tava cuidando, gente, aqui do serviço da casa, né? Não gravei. Eu sempre tenho dúvida, gente, se vocês gostam de assistir, sabe, o serviço da casa ou não. Aí, ó, roupas no varal, ajeitei aqui o chão também, hoje tava precisando passar um paninho, já organizei tudo, a parte da casa ali de dentro, sabe? Aqui já tô com tudo organizadinho, ó, a cozinha também, lavei aqui umas louças, sabe, que tinha loucinha do café da manhã só, sabe? E aqui, gente, eu já tô com umas coisas ajeitadinhas, ó, que eu vou fazer uma mousse de maracujá pra levar pra comer lá junto com meu pai e com a minha mãe, né? Uma sobremesa pra gente. E eu vou fazer uma mousse de maracujá, né? Pra me levar lá pra casa da minha mãe. E aqui eu coloquei, gente, um maracujá inteiro. Eu vou fazer aqui uma geleia pra colocar em cima da mousse. E aqui eu vou colocar 3 colheres de açúcar,
3 colheres dessa de sopa de açúcar. E aqui eu coloquei uma colher de sopa de amido de milho e meia xícara de água. Aí a gente mistura assim, ó, dissolve bem o amido na água e coloca aqui também. E aqui, prontinho. Agora a gente mistura aqui. Já podemos ligar aqui o fogo. Aí, mexe um pouco, depois pode deixar cozinhar. A gente vai cozinhar esse daqui até sumir esse esbranquiçado aqui. Ele fica esbranquiçado por causa do amido. Depois que sumir aqui esse esbranquiçado, a gente já pode estar desligando o fogo. É uma geleia de brilho que fica muito gostosa, saborosa, sabe? Em cima da mousse. E aqui é só o maracujá, tá bom? Um maracujá inteiro, né? E depois a água com o amido e o açúcar. Aí, viu que dissolveu aqui o açúcar? Abaixa o fogo e deixa fervendo aqui. E agora vamos fazer a mousse. E para fazer a mousse, a gente vai bater tudo aqui no liquidificador. E aqui eu tenho uma xícara de suco de maracujá. Suco do próprio maracujá, gente. O que que eu fiz? Eu coloquei o maracujá na peneirinha e fui passando, sabe, a colher. E era um maracujá grande, então foi um maracujá só. E deu uma xícara, só que eu coloquei 1/4 de água. No finzinho, depois que eu já passei bem a colher no maracujá, aí eu coloquei 1/4 de água pra tirar o restinho ali, né, que tinha. E olha aí que coisa linda, deu um suco bem, né, bem, ficou uma cor bem forte. Aí eu vou colocar aqui no liquidificador 1 xícara de suco de maracujá, 1 creme de leite. Aqui eu vou colocar também, ó, 1 leite condensado. E aqui agora, aproveitando o copo aqui que tava o suco do maracujá, eu vou dissolver, gente, uma gelatina de sabor maracujá, ó. Gelatina normal aí, né? Que a gente tem costume de usar. Vou colocar aqui no copo. E para dissolver essa gelatina, a gente vai usar 1 xícara de água fervendo. Aí é só misturar, dissolver bem mesmo essa gelatina aqui. E é só isso. Aqui eu não vou colocar mais água, tá bom? Que esse daqui vai ajudar a dar consistência aí na nossa mousse. Coloca aqui junto e agora a gente já pode bater. Bate aí durante uns 3 minutinhos até ficar, né, uma mistura bem misturadinha mesmo, espumadinha. I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. Started the words that I completed. But that was then. Aqui já bateu, ó. Fica bem espumadinho, bem bonito. Eu já vou passar aqui pro pote. Peguei um pote aqui com tampa, né? Porque como eu vou levar, então prefiro colocar num potinho assim com tampa. E agora, gente, a gente vai levar pra geladeira e esperar aquela caldinha que a gente fez pra pôr em cima dar uma esfriadinha. Não pode colocar aquela geleia de brilho aqui em cima desse jeito. Tem que esperar dar uma endurecidinha e a geleia esfriar pra daí a gente vir colocando. Então aqui é só levar pra geladeira. Não demora muito pra firmar, não. Ela firma até que rápido, sabe? E a consistência, gente, da geleinha que a gente vai colocar por cima da mousse é assim, ó. Depois que ela ferver
que ela ficar assim brilhante, transparente, vocês ainda deixam ferver mais um pouquinho. Se por acaso o maracujá de vocês estiver com pouco caldo, tem maracujá que ele tem menos caldo, e ficar muito grosso, começar a engrossar demais, pode acrescentar mais um pouquinho de água, sabe? Pra ela ficar mais molinha assim, porque depois que esfria, ela ainda endurece mais um pouquinho. E deixa ferver, gente, mais um minutinho no fogo baixo, pra não ter perigo de ficar com gosto de amido, tá bom? Se ferver muito pouco, às vezes fica meio com gostinho de amido. Aqui é só deixar esfriar. A hora que ela tiver friazinha e a mousse firme, aí a gente coloca lá por cima. E eu tô ajeitando aqui agora, gente, mais umas coisinhas, sabe, que eu quero levar lá pra minha mãe. Vou levar aqui, ó, umas pururuquinhas sequinhas, né, que é só chegar na gordura quente, que eu tirei da banha esses dias agora, e eles gostam bastante. E vou levar também um pouco desse doce de abóbora aqui, que eu fiz sábado, sabe, que meu pai gosta muito, gente, desse doce de abóbora. Não é muito, porque a abóbora que eu fiz, o doce era pequenininha, mas dá pra gente dividir e todo mundo, né, experimentar. Ficou tão gostoso, gente, o doce com o coco, assim, nossa, ficou uma delícia. E eu esqueci de colocar cravo, gente, nesse doce. Nem lembrei, sabe, aquele dia, na correria, assim, não lembrei. Mas ficou uma delícia colocar cravo também. O cravo dá um sabor, né? Aí eu vou levar um pouquinho pra eles e vou deixar um restinho aqui pra gente. Aí eu vou ajeitar mais umas coisinhas aqui. Tirar o carro da garagem. E daí eu já tô de saída. Vou pegar a tampa aqui do potinho. Enquanto eu ajeitava mais algumas coisinhas aqui, gente, ó, a mousse gelou, aí eu coloquei também a geleia aqui por cima, olha aí, gente, que coisa mais linda. Fica que fica brilhando. E agora, gente, eu já tô pronta aqui, já tô com tudo pronto e já tô de saída aqui. E aí, gente, agora eu já cheguei aqui, já tô aqui na casa da mãe, a mãe preparando o almoço aqui, né, mãe? É, graças a Deus, né, tem minha filha vir almoçar comigo hoje, com a graça de Deus, né? Manda um oi lá pro pessoal, que oi, gosta da senhora, mãe. Bom, pessoal, um abraço pra vocês aí, um bom dia pra vocês, Deus que abençoe. Eu gosto muito de assistir os vídeos que a senhora, que eu venho aqui, né? Aquele que a senhora foi lá em casa. Nossa, quanta mensagem carinhosa que deixaram nos comentários. Já são, né, Bem? Gente, tudo gente boa, graças a Deus, né, Bem? Ajudando tudo, né, tudo, né, Bem? Com saúde e a bênção de Deus, né? E a mãe tá fazendo almoço aqui já, gente. Dá um cheiro! Graças a Deus, né, Bem? Deus dá muita saúde pra mãe, né? É forte, mãe? Que só a bênção, né, mãe? É uma bênção de Deus a gente levantar e tá podendo cuidar das coisinhas, né? Com certeza, né? É verdade, Olha, gente, aqui a mãe tá fritando uns bifes, olha esses bifes douradinhos, que delícia! Fritando alho pra fazer o macarrão, né, mãe? É. Fazer o molho do macarrão. Pronto, já. Aqui, olha, ela já tá com tanto de bifinho frito, olha isso que delícia. Tudo bem, Nath? Tudo bem. Que gostoso a casa da vó, não? Que delícia. Aqui ela já fez feijão, arroz, olha a panela de arroz saindo fumacinha, gente. E o resto do pessoal tá aqui, olha. Ingrid, tudo bem, Ingrid? A Yasmin, aqui o pai. Tudo bem com o senhor, pai? Tudo bem. Tudo bem, graças a Deus, né? Graças a Deus. Dê um oi lá pro pessoal. Oi, pessoal. Tudo na paz? Tudo tranquilo, né? A avó fazendo almoço, que delícia, né? O cheirinho tá bom demais, né? Tá. E ó, gente, o cheirinho que tá aqui dentro. Olha aí, ela fritando a massinha de tomate, né, mãe? É. Graças a Deus, né? Aqui tem frango, ó. Aí vai colocar o caldinho do frango aí, né? Sim. E a senhora toda vida gosta de usar a massinha elefante, né, mãe? Sim. É mais gostosa, né, mãe? É mais forte, né? É. As outras, eu gosto de copinho de frango.
prato também, mas a gente costuma, né? Ah, costuma. Essa é, acho que é a melhor que tem mesmo. E da vida que compra assim. E é antiga, né, mãe, essa massa de tomate. É, a gente compra e já compra bastante, né? É. E aqui nas vendas, pra ver, tem dia que não. É verdade, na venda não é, não é certeza, né, mesmo? Não. Lá na cidade eu tenho que comprar um punhado. Eu também faço a compra, faço aquela comprona, porque, né? Mora longe, né, mãe? Mas já agenda box com caminho pra buscar também, né? É, verdade. Às vezes tá ocupado, trabalhando, tem que estar encomendando. É ruim, né, mesmo? E olha aí, gente, o almoço da mãe que ficou pronto por aqui. Que delícia. Macarrão bem vermelhinho, que só ela sabe fazer. Panelada de arroz, panelada de feijão, né, mãe? Aqui o franguinho caipira e aqui bife de porco, bife de boi. Tudo uma delícia que ela preparou com todo carinho pra nós, né, mãe? Com sussurro. Então vamos almoçar, né? Sim, almoçar. Olha, gente, almoçamos, arrumamos a cozinha, né, meninas? Sim. Agora é hora da sobremesa, né, mãe? O que a senhora achou? Ai, da mousse? Tá de benção, né? Só, gente, é, só que no caminho tava calor e ela deu uma derretidinha e a caldinha entrou no meio, né, mãe? Mas não tem nada, né? Acho que vai ficar gostoso também. A coisa mais linda. Com a caldinha misturada. Olha aí. Tá até fofinho. E o tempo escureceu e começou a chover, gente, olha aí. Vindo chuva, ó, ficou escurinho. Embruscou e olha lá, tá tudo branquinho de chuva serra. Chegando já aqui, ó, a chuvinha. Aí agora, gente, vamos comer um docinho. Eu queria sair pra fora, andar com a mãe, mostrar a horta, mas não sei nem se eu vou conseguir, viu? Se começar a chover muito, daí não consegue sair pra fora andar, né? O pé de bucha dela, gente, tá a coisa mais linda, carregadinho, gente, de bucha aqui, ó, na cerca. Olha, é cheinho de bucha. Olha que lindo. Depois, se parar um pouquinho a chuva, eu vou mais pertinho ali pra me mostrar pra vocês. Agora vamos lá. Comer um docinho junto com eles. Né, Cacau? Né, Cacau? Nossa, o franguinho tá entrando na área. Escondendo a chuva. E aí, gente? Só na sobremesa. Que delícia. Tá gostoso, pai? Que bom! Eu trouxe docinho de abóbora também. Olha, você veio com o docinho de abóbora. Eu trouxe o doce de abóbora que o senhor gosta. Sábado eu fiz um pouquinho com coco. Daí trouxe um pouco. Serviu? Olha aí, só que só que a abóbora era pequena, daí não rendeu muito. Nossa, de ação, mas que quantinho de coisa que você faz, que é doce. Olha, a chuvinha chegou, que chegou fazendo barulho. Tá muito bom a chuvinha, né? E bom, né? A chuvinha é bom pra plantinha, né? Que a gente planta. É, a senhora plantou mudinha, né? As mudinhas vai que é uma beleza, cara. E aí, meninas, gostoso a sobremesa? Come também. Gente, já de volta em casa aqui, gente. Hoje eu não gravei tanto lá na minha mãe, gente, porque depois daquela hora ficou chovendo, né? Aí nem deu pra gente sair lá, né? Pra ir na horta, mostrar lá as plantas dela. Gravei só lá dentro de casa mesmo. Então, a gente grava mais pouquinho, né? Lá dentro da casa. E até agora, gente, ainda tá, ó, uma chuvinha. Aí eu comprei, gente, umas mudas. Tem uma agropecuária lá no bairro da minha mãe. E eu comprei umas mudas, vou mostrar aqui as mudinhas que eu comprei pra vocês. E ó, gente, já é noite por aqui, mas faz pouco tempo que escureceu, sabe? Aí, ó, comprei, gente, mudinha de beterraba. Umas mudinhas, ó, não tão muito bonitas não as mudinhas, gente, mas como eu tô sem nada de beterraba lá na horta, sabe? Daí aproveitei pegar e peguei aqui também uma bandejinha de alface roxo, que eu não tenho, sabe? Alface roxo plantado lá na horta e eu gosto bastante do alface roxo. Aí aproveitei também pra comprar, ó, mudas de acerola. Tinha umas mudas de acerola lá, daí eu comprei porque é tão gostoso, né, gente? E eu tinha pé de acerola antes, sabe? Da gente arrumar aqui o quintal, eu tinha.
dois pés de acerola só, que já estavam velhos, e daí acabou que, né, não dava pra gente tirar e mudar de lugar, porque as raízes eram muito fundas e eles acabaram que morreram. Aí agora eu comprei duas mudinhas novas. As meninas estão aqui, ó, chegamos da casa da avó, estão cuidando, né, das coisas da escola, né, meninas? Sim. Aí as meninas estão aqui, gente, porque ela tá ajeitando lá dentro, né? Tá ajeitando as coisas dela lá dentro e a Nathalie caindo de aqui, ó. É. Meu marido também já chegou, já foi tomar banho, né? Já. Nós também já vamos tomar um banho, né? Terminar as coisinhas aqui. Eu, gente, vou ver o que que eu faço pra nós jantar aqui hoje, né, meninas? Sim. Talvez saia uma sopinha. Na janta, assim, sempre eu faço uma sopinha. Mas tá escuro, vamos acender essa luz. Opa! Aí eu vou acender e apago tudo, né? Faz parte. Então é isso. Dá um tchau pro pessoal aí. Tchau, gente. Gente, então é isso. Eu vou passando aqui pra terminar esse vídeo com vocês. Espero que o vídeo tenha ficado agradável, tá bom? E eu quero mandar aqui, gente, os abraços de hoje. Então, hoje os abraços vão aqui pra Eronita. A Eronita fez aniversário aí no dia 15. Então, eu quero desejar os parabéns aí pra você, Eronita. Que Deus te abençoe, muita saúde, muita paz, muita alegria, tudo de melhor desse mundo pra você. Agradeço aí o seu carinho de sempre aqui com a gente. Deus abençoe, muitas felicidades aí, Deus iluminando sempre a sua vida, os seus caminhos, tá bom? A Eronita, gente, é lá de Catanduva, São Paulo. Então, um grande abraço aí pra Eronita, que fez aniversário. Abraços aqui também para Sandra e a filha Júlia, elas são lá de Caieiras. Abraços aqui também para Regina e o esposo Nelson, que sempre assistem aí a gente. Abraços aqui também para Isene, ela é lá de Porteirinha, Minas Gerais. A gente aqui também é de Minas Gerais, a gente é Itapeva, Minas Gerais. Abraços aqui também para Shirley, a Shirley é lá de Blumenau, Santa Catarina. Abraços aqui também para Dei Alves e a filha Manu. Então é isso, gente. Um grande abraço para todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!